E aí galera, voltei, hein? Soares na voz. Cadê o mundo áudio? Lavou a louça já? Rafael já lavou o banheiro. Cadê o desocupado? Lavou a pia? Ou tá aí ainda na live assistindo? Limpou o quintal, lavou o quintal pra mãe, ajudou lá na sala. É, pelo jeito muito lado tem um tempinho, hein? Pra ir lá no prato. Rafael sumiu. Soares, Soares, o chato chegou, valeu, Soares, obrigado. O negócio chegou. Nós vamos...